gira braço de cima para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De baixo para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Braço embaixo em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai girar o braço de lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora levantando o calcanhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mão direita no pé esquerdo. De 1 a 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Duas mãos no pé esquerdo. Flexiona as duas pernas, mão para baixo, vai alongar. Troca a mão para cima. Braço para dentro. Braço atrás. Troca com outra mão. Mão para cima. Braço para dentro. Braço atrás. Volta devagar, cabeça para o lado. Troca para o outro lado.
Volta devagar. Olha para baixo. Olha para cima. Volta devagar. Vai inclinar para o lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Perna esquerda à frente. Vai girar para dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, para fora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, trocou a perna, direita na frente, gira para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, gira para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Vai subir o joelho, perna esquerda à frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Joelho para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, outra perna, vai subir o joelho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Para fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. De dentro, de fora para dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Largura de tatão e meio. Duas mãos lá atrás, meio da perna. Duas mãos no pescoço. Duas mãos no pé direito.
pouco mais. Duas mãos para a esquerda. Duas mãos direita. Abre o máximo que você conseguir. Volta bem para cá. Ajoelha a perna esquerda. Estende a perna de trás. Estende a perna da frente. Troca. Volta devagar. Em pé. Cruza a perna. Desce o tronco. Perna da frente pode flexionar. Perna de trás totalmente estendida. Troca. Em pé, segura o pé direito. Segura o pé esquerdo. Aí, relaxou. Pé esquerdo na frente, vai fazer soco na frente, saltitando. Saltitando. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 50. Vai trocar de perna. Continua só chutando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Perna esquerda à frente, vai fazer isso empurrando com a perna da frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Vai trocar de perna, perna direita na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Perna esquerda à frente. Soco com o braço de trás. Na hora do soco de trás, levanta o calcanhar e flexiona o joelho. A perna um pouquinho mais aberta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Troca de perna, direita na frente. Soco para a esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Chute coxa com a perna na frente. Base de luta, você vai dar um passo para frente. O pé de trás você vai virar um pouquinho para fora. O chute ele vem de fora para dentro. Na hora de chutar, você sobe o joelho e vira. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50.
Vai trocar de perna, direito na frente. Lembrando a esquerda um pouquinho para fora o pé. Subiu o joelho e vira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, vinte. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, trinta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 40. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 50.